Deixa que eu te achei. Meu pai, tá aqui de lá no instituto. Cigano. Meu mano, tá cigano. Cigano. Da China, você achei bravo, bato. E o cigano? Bunda. Eu vou dar mais muito a escola. Bato, passa com a escola. Eu vou mais lá. A comida mais famosa. A tua tchau. Nunca toquei, bato. Se não me conhece, eu nunca toquei. O vinito macara, o mari. Que eu dou dois tancos, são os burros da escola. La scuola sta in basso, se filegni. Dall'altra scuola, mai vieni qua. Hai che mai invece, mai. Mai. Mai ti giocci.